Olá, meus amigos, sejam bem-vindos ao nosso canal aí, o Orlando Mega Anúncios. Lembrando a vocês, pessoal, que estamos no controle do LX, né? E estamos aqui trazendo essa super geladeira para vocês verem aqui do Plex, né? Olha que massa, né? Geladeira é muito bonita mesmo, pessoal. Olha a iluminação interna à noite, ó. Geladeira aqui com um painel por fora, né? O painel de botões, né? Eletrônico, né? Água por fora na porta. Geladeira é muito bonita mesmo. Olha aí, pessoal, dá só uma conferida aí, ó, na cor cinza, né? A cor da moda mesmo aí. E o proprietário tá pedindo essa geladeira R$ 2.200, pessoal. Uma geladeira, ó, LG Plus Free Duplex, né? E essa geladeira se encontra em município de Campinas, né? Vila Nova. Pois é, pessoal, em Campinas aí, Vila Nova, quem tiver interesse aí nessa super geladeira, né? Uma geladeira muito bonita mesmo. Vou mostrar aqui a vocês. A geladeira é top, pessoal. A geladeira duplex, né? E é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, deixa seu like, né? E vamos para mais um anúncio aí.